Muita paz a todos. O chamado daquele que nos ama. Na grande pátria eterna, muitos espíritos solicitam novo ingresso às vestes biológicas para trabalhar na grande obra de fraternidade do Cristo. Em acordo à afinidade ou a débitos contraídos, optam ou são designados a determinado tronco familiar para o sagrado exercício de conviver. Quando Paulo de Tarso, na primeira epístola aos Coríntios 13, 1 a 7 e a 13, inspirado pela sublime personalidade do Cristo, declara a caridade como a mais excelente de todas as virtudes, deixa-nos a diretriz segura ao convívio pacífico entre os homens. Jesus transmitiu à terra a boa nova do amor. Guardamo-o na alma e sentiremos todo o bem que ele traz ao espírito. Eis que o convívio humano entre as paredes de uma casa e na sociedade, somos nós outros, na antiga busca em aprender a valorizar os bons sentimentos. Nossa alma necessita do Evangelho, como o vaso que a corporifica necessita em receber o nutriente de um pão. Certa feita, diz com muita propriedade o sábio Pitágoras: eduque as crianças e não será necessário castigar os homens. Sempre que estiver ao nosso alcance, estejamos prontos a estender o socorro a quem sofre, proporcionar o bálsamo da consolação ao nosso irmão aflito em trânsito evolutivo ao nosso lado. Assim, promoveremos energias da paciência para que se renovem em nós e, por sua vez, reacendam em nosso espírito as luzes da abnegação. Deter o mal e substituí-lo pela paz. Adverte-nos a passagem o Evangelho segundo o Espiritismo, página 133, editora Febre, edição de número 130. Ajudar uns aos outros equivale a dizer amar ao próximo como a si mesmo. Eis o que solicita-nos o Cristo para a felicidade na vida. As leis de Deus são sempre justas, sobretudo elas consolam e trazem esperança a todos que as cumprem. É a lei do amor que nos pede algo tão simples, que é amar conforme fomos capazes de assim proceder em nosso meio. O que nos possa parecer pouco, qual um momento de nossa atenção para recolher as palavras ditas pelo outro, um abraço fraterno nas horas difíceis, o estender de nossas mãos em gesto de amizade. Todas essas ações representam muito para aquele que a todos nos ama e espera de nós esforços para nos doar na consolação as aflições de nossos semelhantes. O chamado do amor já ressoa em nosso mundo íntimo. Atendamo-o em nós. É estender a linha para a vida, para a comunicação de sentimentos, sempre vivos em torno e dentro de nós. Amar uns aos outros, junto ao amor de nosso Senhor Jesus Cristo. Amor este que vem do alto e se derrama por sobre todos nós. Muita paz a todos, que Deus nosso Pai nos abençoe. E que tenhamos em mente que o amor é como uma plantinha
que precisa ser cuidada a cada dia. Cada vez que dedicamos amor a essa planta, ela começa a desenvolver-se, começa a ganhar força própria, começa a insuflar-se de vida, e seu destino é desenvolver-se para o céu e cumprir com as suas funções, pois todos somos chamados a amar com Cristo, do amigo espiritual.